Coisou mais, eu tô gravando aqui. Coisou mais, abaixa mais. Ou tu bota mais alto. Tu abaixou mais, não foi? Não. Ah, já vi esse daí. Bota pronto. É doido. Não tá enjoada não. Cadê do estágio? Bota mais pra cima. Aí. O dedo não tá fazendo não. Aqui. Maria Isabelle, tira e bota de novo. Vai que dá certo. Tira tudinho. Eu vou botar mais. Como é que tu botou no início? Tu botou foi do lado ou foi do outro lado? Desse lado mesmo. Eu vou botar assim. Botar assim. Vai fazer. Ó, não tô fazendo nenhum barulho. Eita, freula. Agora dá grau. Dá grau. Os caras vão pensar que esse aí é mobilete. Esse aí não parece mobilete, mas não é. Ou grau. Eu preciso ganhar aquela coisa. Eu vou botar no YouTube. Tá tirada assim, a minha. Tu vai ver, bem. Eu sei. Agora tá fazendo assim. Tchau, galera. Até mais. Olha, essa minha tá doida. Vai, tu falou tchau, galera. Até mais. Tchau.